Safador Empires and Puzzles. Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do canal Safador Empires. Desta vez trazendo para vocês, olha só a novidade: trajes da terceira temporada. Lançamento aí maravilhoso. Bora ver qual é a boa. Começando com o Sr. Baldur, com ataque de 873, 820 de defesa, 1599 de vida. Bem forte esses status. Monge, velocidade de mana média. Brawler implacável, causa 400% de dano. Aumenta a saúde do lançador em 850, que pode ceder o HP máximo. Todos os aliados resistem à redução de mana enquanto o lançador tiver aumentado a saúde. Não pode ser dissipado. Causa 185% de dano a um inimigo aleatório a cada turno enquanto o lançador tiver aumentado a saúde. Esse efeito não pode ser dissipado. Bom, não mudou muita coisa o Sr. Baldur. Eu achava ele um herói bem mediano. Acho que continua mediano, a diferença é que dá uma proteção de mana aos aliados, bem interessante. Entre ele, né, o traje e a versão normal, acho que o traje vale mais a pena. Mas ainda assim, heróis de fogo tem heróis mais interessantes. Próximo heróizinho, a senhorita Freya. Herói aí muito forte, né, bem versátil. O ataque de 854, defesa de 862, 1603 de vida, classe dos feiticeiros. Velocidade de mana rápida. Vigilância dos Corvos, evoca um Heaven Minion para cada aliado com 30% de vida e 10% de ataque herdado do seu lançador. Esse Minion dá mais 240% de ataque a todos os outros Minions do seu dono e todos os aliados têm 50% de chance de se esquivar de habilidades especiais que causam dano por 3 turnos. Bom, essa Freya aqui não tem muito o que dizer, é simplesmente incrível, maravilhosa, estupenda, ridicularmente forte. Joga muito bem em ataque, em defesa, em... Nossa senhora, joga muito, muito forte, muito forte. Tenho ela na minha defesa, né, como tanque, joga muito bem. E esse traje aqui vai jogar ainda melhor. É muito forte, gente. Quem conseguir isso aqui, tá com um dos melhores heróis do jogo, sem sombra de dúvidas. Depois disso, o Rendal, com 736 de ataque, defesa de 971, 1659 de vida, classe dos magos, natureza, lento, habilidade especial, recupera 44% de saúde de todos os aliados, cada aliado caído tem 50% de chance de ser revivido com 20% de HP, e todos os aliados recebem mais 50% de ataque por 4 turnos. A porcentagem de ressuscitação, né, de ressuscitar aí do Rendal era bem baixa, era muito difícil acontecer. E agora ele virou basicamente uma mãe do norte, né? É certo que, que ele ressuscita com pouca vida, mas 20% já é algo. E realmente vai incomodar bastante quem tem esse bicho e quem não tem mãe do norte. Coloca ele lá no canto, vai incomodar. E 44% também ele cura bem. Não tenho o que falar, muito bom. Status muito bons também. Excelente herói, excelente traje. Utilizarei ele assim do que na versão original, né? A não ser que você tenha um outro ressuscitador, você pode mesclar, né? Enfim, mas é traje aqui realmente muito bom. A diferença é que quando não é no traje, ele acaba podendo curar além do limite da vida, né? Aqui é só 44% até o limite da vida, mas enfim, 50% de chance de ser revivido é muito bom. Muito bem. Próximo herói é Jeff John. Heróizinho de fogo, extremamente forte. Classe aí dos lutador que revive. Precisa de mana rápida. Habilidade especial: Feitiço de Cegueira.
Destrói todos os lacaios do alvo e inimigos próximos e causa 375% de dano ao alvo e inimigos próximos. Cara, é bom. É bom, porque se ele tem lá os minions, né, ele vai... Primeiro elimina, depois bate, então não vai ter essa de... Ter que... Perde dano, né, porque tem que matar os minions primeiro. E é uma porcentagem de dano boa, porque bate em 3, de igual forma. E além disso, se mesclado aí com heróis que debuffam elemental, o dano ainda vai ser mais pra lá de interessante. Vai que ela tá com aumento aí de ataque, mais um debuff de defesa, ou debuff de defesa elemental, ou quem sabe os dois ainda, o dano vai ser bem grotesco. Um bom herói, belo traje, muito bom, muito bom. E aqui você pode ir mesclando tanto a versão original, bônus do traje, quanto o traje normal. Vai ser excelente. Excelente herói. Depois disso, a Sif, ela vai ser clérigo. Um ataque de 850, 845 de defesa, 1618 de vida, velocidade de mana média e habilidade especial Cordas Douradas. Aumenta a mana do lançador e aliados próximos em 20%. O lançador e os aliados próximos contra-atacam com 135% do dano recebido por 4 turnos, e o lançador e os aliados próximos reduzem todo o dano recebido em 40% por 4 turnos. Bom, primeiro que ela já vai dar um buff aí de mana, né? De 20% já é uma coisa muito boa. Lançadores e aliados próximos contra-atacam por 4 turnos. Então, um cara vai lá e ia causar, sei lá, 800 de dano. Então, ele vai contra-atacar com 135% do dano recebido desses 800. Porém, ela primeiro vai refletir esse dano, e depois, quando ela for receber o dano, ela vai reduzir em 40% o dano recebido. Então, a Sif, que muitas vezes incomoda em defesa, ela vai se tornar um herói extremamente difícil de matar, né? A não ser que você bloqueie a habilidade especial dela, tenha um queijo burado pra desarmar ela. Mas, cara, vai ser um herói extremamente resistente, chato, porque é por 4 turnos. Cara, excelente herói também, excelente suporte. Pode jogar muito bem aí ao lado do central, ou quem sabe até mesmo como central, mas acho que talvez ao lado do central, né? Ela vai jogar muito bem. Um belo traje, e a arte aqui dela também está maravilhosa. Muito, muito, muito bacana. Esse é um herói bem difícil de ser enfrentado, hein? Muito bom para estar em defesa. Muito bom. Próximo herói, a senhora Skadi. Muito da hora esse traje dela também. Vamos ver: 829 de ataque, defesa de 862, vida de 1635. Paladino. Velocidade de mana média, Iceberg Havoc, causa 320% de dano ao alvo e inimigos próximos, dano aumentado em 35% para cada inimigo morto, todos os inimigos recebem 64 de gelo por cada inimigo morto ou lacaio no final de cada turno, e todos os inimigos recebem menos 8% de geração de mana para cada inimigo morto ou lacaio, né? Olha, eu acho que nesse caso da Skadi, todos os inimigos, caramba, eu acho que aqui depende para quem você tá enfrentando. Se você estiver enfrentando uma Freya, qual outro herói que coloca um minion bem difícil de matar? No momento eu não me recordo, mas enfim, vamos usar a Freya como exemplo. Freya e Telúria. Os minions da Telúria são muito fracos. Se você pega a Skadi normal, sem traje nem nada, e você ativa ela, ela mata todos os minions de todo mundo. Então ela vai, se tem 5 minions lá, ela vai causar aí 5 vezes 64 de dano e 5 vezes 8, menos 8% de geração de mana para todo mundo. Agora, se você está enfrentando uma Freya e você ativa uma Skadi, ela não mata nenhum minion.
porque o ataque dela não consegue matar. Nesse caso, eu acho que compensa utilizar a SCAD de traje, né? Porque vai ter mais ataque e tudo mais, e é em 3. Porém, os debuffs ali, o dano por turno de gelo e mais o debuff de geração de mana é em todo mundo. Então, quem sabe, se você tá enfrentando minions muito fortes, leva o traje. Se tá enfrentando minions mais fracos, leva a SCAD normal e utiliza com o bônus do traje. De qualquer forma, também fica um belo herói. Mas, como eu disse, dependendo da jogabilidade, a SCAD normal ainda é uma melhor pedida. Tudo beleza, galera? Esses são os trajes dos 5 estrelas que vão entrar agora. Comentem o que vocês acharam, como vocês gostariam de ter. Nos vemos no próximo vídeo. Até lá, grande abraço e fui!